Fala galera, Vitória trazendo mais um vídeo de Clash Royale. E bom galera, depois daquela live que eu fiz, eu vim gravar aqui pra vocês que vim gravar aqui mais uma batalha aqui, né? Pra mostrar aqui. Deixa eu ajeitar aqui. Sim. Depois do desafio da bandida que eu não consegui, né? Que foi um pouquinho complicado. Ainda tá em breve, cara. Se aparecesse aqui ela já desbloqueada, aí eu ia abrir esse baú mágico que eu tenho aqui. Mas eu não vou abrir porque eu quero ganhar ela, tentar no baú mágico que eu ganhei, né? Que foi com esse deck aqui que eu ganhei o baú mágico. Então, eu tô aqui com um deck aqui diferente. Vamos. Eu vou tirar até um print logo só pra ficar no vídeo. Que eu vou. Depois da derrota, da tristeza que eu tive aqui, eu gastei 100 gemas. 100 gemas. Eu entrei graças, perdi. Eu fiz a live lá pra vocês, eu mostrei. Mas esse vídeo, vamos com esse deck aqui, vamos lá. O que a gente consegue encontrar aqui. Talvez a gente pegue só aqueles caras abaixo por causa do desafio. Pegar um nível 10, pelo menos. Bom jogo. Vamos lá, vamos começar aqui com o Mago de Gelo. Ele tem gigante. Então, mas vamos usar e usar. Vamos ver. Espero que ele não tenha. Aê! Balão vai dar. Nossa senhora, velho. Balão deu, velho. Ele foi muito bom, velho. Galera, eu consegui aqui pelo menos o que eu queria, né? Mas o ruim é pra segurar que quando você coloca. A não ser que eu coloque só. Será pra ter colocado o gigante. Mas não é assim tão fácil. Vou colocar o gigante aqui. E ele com certeza vai colocar o gigante do outro lado. Que ele vai saber que eu vou estar sem. Sem LX, sem coisa. Começar aqui, ó. Colocar. Bola de fogo. Zap. Yes. O gigante. Não consegui ainda. Nossa, errei, cara. Nossa, que burrice eu fiz agora. Mas tudo bem, galera. Eu tô aqui pra aprender com os erros no jogo. Comecei a usar esse deck agora, galera. Então. Tô aqui pra aprender aqui com os erros. Então, bora lá com. Mesmo deck. Vou jogar. Até treinar com o deck. Bom jogo. É assim que a gente faz, galera. Assim. Não é nossa. A gente vai conseguir.
Porque eu também, eu consegui, o que eu mais ganhei foi balão. Então, eu vou usar balão. Bom, aqui já é uma situação bem diferente. Preciso ver o que que ele vai ter. Então, infelizmente, eu vou ter que atacar ele com tudo. Ops, ficou um. É isso aí. A gente aprende com os erros. Eu tô usando deck de balão só pra ver se vai fazer alguma coisa, porque é difícil, galera. Balão gigante é muito difícil de usar. Mas vou atacar por aqui. Vai dar bom esse aqui, galera. Vai dar muito bom, cara. É, vai dar. Deu bom. Cara, tá vendo? Deu bom demais. Eu ainda. Porque tem que se usar bem o deck. Tem que treinar muito. Bora lá, vamos de novo. Eita, ele já começou aqui com o Golem. Que o gigante. Isso aí. Coloca, solta bola de fogo lá. Flechas. Pegou. Isso. Gigante balão. Vai dar muito bom isso aqui, galera. Bom jogo. Tá vendo, galera? Bom. Esse deck aqui é o deck mais apelão que eu achei até agora. Assim. De gigante balão, porque tem flecha, zap, mega servo. É, acho que assim, quem não tiver um mago de gelo pode trocar. Eu vou dizer aqui: pode trocar pelas arqueiras. Tem a mosqueteira, claro. Não vai ser a mesma coisa. Também tem um poison que também pode ser bem interessante. Tem o ó, do aqui. Tem arqueira, né? Princesa. Mago elétrico. Deixa eu ver aqui o Poison. Mas o Poison, cara. O Poison eu não sei onde posso colocar, velho. Vamos testar aqui o Poison no lugar do. No lugar de que aqui, galera? No lugar de que? Da bola de fogo? Bora lá. Vamos testar o Poison. Sim, bom jogo pra você, pro Cicutic. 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 Do clã Anoche. Ok, começo por aqui, então vou começar por aqui. Bora ver se o Poison ele faz o mesmo efeito que a bola de fogo. Não faz o mesmo efeito, mas tipo, se você tiver com. Atacando com um gigante. E. Aqui, ó. Um combo muito bom que é esse aqui. Se a gente soltar flecha, né? Eu acredito. Ó, tá vendo? Já deu muito bom. Ó, já. É. Aqui, ó. Combo de balão e poison. Ó, deixa eu ver se vai funcionar aqui, ó. Vai assim, ó. Coloca um mago de gelo. Se ele soltar as. É esse aqui. É um
problema. Se eu for pra abrir meu baú lendário, eu acho que eu vou abrir pra ganhar. Eu quero muito mago de gelo, cara. Eita, cara. Aqui, ó, flecha. E o gigante vai dar dano lá, vai. O gigante deu dano lá. É. É, galera, não é assim. Nossa, eu ainda não consegui usar o poison, cara. Vou usar agora. Deixa eu ver, galera. Balão. Poison. É, deu bom, galera. Eu não precisava nem usar o poison. Acho que. É isso que é o problema, galera. Esse combo aqui que ele fez. É. Bom jogo. Caramba, ele jogou demais. Também gigante. E gigante é o deck modinha, cara. Mas deck tá muito bom. É que eu fiz besteira. Não era pra ter atacado ali. Bom, bora de novo testar. Opa, não, não, não. Caramba, velho. Era pra ter colocado o poison, não. Droga, era bola de fogo, cara, que eu queria. Mas é bom testar, né? Ops, opa. Muito bem. Muito bem. Zap, preparar o zap. Se ele tiver horda de servos. Eu dei um dano bom, velho. Até que deu bom. Que tu não passa não, cara. Deixa eu ver se ele tá preparado para isso. Eu não sei se vai dar bom, cara. Vai dar bom, não tem poison. Oh, o cara já tá desesperado. Caramba, o balão quase deu. Deu um tiro lá. Soltou. Bora lá, agora vamos fazer o nosso combozinho. Maroto. Gigante, caramba. Opa, bom jogo. Ativou a Torre do Rei. Tá muito bom pra mim. Agora vamos lá. Seguinte, é só colocar gigante. Aí. Mago de gelo. E o poison. Poison em cima de tudo. Então, um balão, né? Precisa de balão. Poison, tchau. Caramba, muito forte, cara. Aí. E o Poison tá lá, cara. Ainda tirei mais dano, cara.
Bora. A gente já ganhou essa aqui, velho. Não, essa aqui a gente ganhou essa parte. Vê se ele sabe segurar isso aqui. Bora, segura isso aí, galera. Segura isso aí. Nossa, cara, moleque. Tá vendo, cara? Eu virei essa aqui, galera. Virada, virada. Nossa, galera! Que isso, Supercell? Galera, tá gravando? Não tá gravando. Baú super mágico, velho. Cagada, cara. E é o último baú. Nossa, galera. Eu vou fazer um vídeo abrindo os dois baús. Vocês querem? Eu vou ver. Deixa nos comentários. Ou então eu vou ver aqui qual dos dois eu abro. Assim, baú super mágico. Se eu abrir, eu quero tirar pelo menos alguma lendária. Mago de gelo, porque o deck tá OP demais. Bom, galera, não se esqueçam de deixar aquele like e se inscrever no canal. E é isso. É, cara. Depois, não precisava bandida. Eu vou deixar aqui, ó. Eu vou ver se eu abro esse baú super mágico assim agora. E esse baú lendário eu vou deixar pra depois. Pra ter aquela sorte de vir aí a bandida. Que eu quero, que eu não consegui. E é isso, galera. Valeu, falou e tchau.